sabia que o serviço público de saúde do seu município recebe uma nota que vai de 0 a 10 para ter uma visão geral de como anda o serviço médico no país? O Ministério da Saúde conta a partir desse ano com o índice de desempenho do SUS, Sistema Único de Saúde. A avaliação leva em conta o acesso aos serviços e também a qualidade do atendimento. Sobre esse assunto, eu, Débora Kohl, vou conversar agora com o diretor de articulação interfederativa do Ministério da Saúde, André Bonifácio. Muito obrigada pela presença. Por que o governo decidiu criar esse índice? Bom, o Ministério da Saúde resolveu criar esse índice para tentar verificar. Que aspectos do sistema de saúde é, apontam para um melhor desempenho né? ou para situações que são consideradas inadequadas na condição de acesso né? e da efetividade na realização desses serviços. Esse índice ele foi discutido com entidades né, científicas, com os secretários estaduais e municipais através dos seus conselhos, né? o CONAS, de secretários estaduais, e o CONASEM, de secretários municipais, foi feita uma consulta pública com relação à metodologia do índice e o índice foi lançado na perspectiva de identificar né, aonde é que nós precisamos é, melhorar a, o atendimento ao cidadão, né, o acesso a serviços, principalmente porque nós estamos lidando com o um sistema da envergadura do sistema único de saúde, né, um sistema constitucionalmente estabelecido, estabelecido para todo o cidadão brasileiro, ele é, ele é universal, e aí eu gostaria de abrir um parênteses nesse olhar da universalidade, porque a população em geral tem uma visão que o sistema de saúde ou as ações de saúde no Brasil, elas estão muito vinculadas à ação específica do atendimento em um ambulatório ou em um hospital. Mas desde a hora que a gente se acorda, a gente usa o SUS no Brasil, né? Porque nós quando vamos utilizar um, um, um material de higiene ou quando vamos nos alimentar, nós estamos usando o SUS dentro da nossa casa porque a vigilância sanitária do Brasil atua no controle dos, dos é, alimentos, né? e, com, e atua no controle de todos os produtos que circulam no país. Está tudo está então, tu interligado. Tá, tá a tá outro, interligado. Né? Então a gente tem que entender que o modelo de saúde brasileiro né, e o sistema de saúde brasileiro ele tem um amplo espectro de atuação. É, efetivamente o que aparece muito para a população através da divulgação do, do da, dos órgãos de imprensa ou na própria divulgação que se faz, é esse aspecto da assistência. Né? E é um aspecto importante. Então, o índice ele tentou buscar a composição de dois elementos: a questão do acesso e a questão da efetividade daquilo que se busca com resultados. E aí se fez um levantamento de indicadores e se estabeleceu é, um, faixas né, de pontuação para verificar. Que necessidades teria de manutenção, de qualificação ou de mudança dessas faixas. Essa nota vai de 0 a 10. O município que tira, por exemplo, uma nota 4. O que, que significa isso? E como o governo vai agir para melhorar o que é a, a, a falta, né, o que está acontecendo nesse município? Olha, essa nota 4, tem uma composição daquilo que eu falei, de acesso e efetividade, né? Então, o o índice é composto por 24 indicadores, né? 24 indicadores, então, ele é um índice composto. A nota é a análise e o cruzamento de 24 indicadores. Quando um município tira uma nota nessa, dessa natureza, porque a nota do Brasil está entre 5 e né? ele está abaixo da média Brasil. Então, um, um município ou, ou vários municípios de uma região que tire uma nota abaixo da média Brasil, o governo federal, junto com os estados e os municípios desse estado, dessa região, Estão se debruçando para olhar o que foi que levou à composição do um indicador que está abaixo de uma média, que pode ser até para a região inferior né, ao que a região tirou, ou até que pode ser um, uma nota que seja até maior do que a composição da região onde os municípios estão. Então. O que Mas, a gente, é, desculpa, sim. mas dá para saber, então, dá. se está faltando o quê? Atendimento, melhorar sim. o atendimento, se está faltando remédio, isso. hospital. É, aí, na verdade, quando você abre o indicador que é composto, você vai verificar. A, abre no sentido assim, você vai verificar onde é que aconteceu a situação de o um indicador ter uma, um, um valor puxado, vamos dizer, para baixo da média nacional ou da regional ou da estadual. E aí, olhando isso, a, a, a intenção forte do indicador é. Aonde onde é que a gente tem que melhorar essa situação para o município ou os municípios da região ou o estado? É na questão do acesso, do acesso à atenção básica, da melhoria da cobertura vacinal, do pré-natal, do acesso a exame exames de controle de colo de útero e mama, do acesso à atenção de média e alta complexidade? Aí o indicador tem uma potência forte por quê? Porque ele explicita, na verdade, uma situação que às vezes ao você olhar individualmente cada indicador desse, você não consegue ter uma ideia de conjunto. Né? Então, esse é um fator é, importante do indicador, é que você consegue dizer, olha, a situação é inadequada, mas inadequada por quê? Porque falta modificar tal ação. E aí você pode pensar no redirecionamento não só de recursos, porque pode ser problema por questão de recursos, mas também no processo de qualificação da equipe, de saúde do aumento do, do número de profissionais, da própria estrutura da rede de serviços ou de situações que extrapolam a situação de saúde, por exemplo, você pode ser que tenha notas em, em, em regiões que são baixas, não porque não tem profissional ou a condição adequada, mas por exemplo, porque não tem uma estrutura viária né, que permite Sim. que o cidadão se desloque em nenhuma região, então aí o indicador assume um outro papel é da gente colocar na agenda de discussão nacional, e isso é um, uma perspectiva que o ministro Padeira vem colocando fortemente, é que para que a gente também possa olhar que muitas coisas que envolvem a saúde não só são vinculadas à ação de saúde, são vinculadas a um projeto nacional que envolve a articulação com outras situações, com educação, também, educação né? é, é, né? emprego e renda, né? Por quê? Porque é, a saúde tem um amplo espectro de discussão. Então o um indicador, para nós, né, e o desenvolvimento dele, tem um, um objetivo específico, mas à medida que nós formos utilizando o indicador e aprimorando a sua leitura, o seu conhecimento, ele vai dando maiores condições a que os governos, né, que não é só o governo federal, o governo, os governos, o governo federal, os governos estaduais e os governos municipais, Sim. possam construir agendas positivas na mudança e na melhoria da situação de saúde do país. Quer dizer que o grande diferencial desse índice, desse indicador, é que detecta o problema e depois resolve o problema, pelo menos melhora a qualidade de atendimento médico. É. Ele, ele detecta o problema e dá a condição né, dos gestores né, observarem onde encontra -se o seu problema e ajustar as suas ações para que o problema seja modificado. Porque também não adianta você... Saber que tem um indicador com a nota ou um valor, né? não vamos chamar de nota, vamos chamar de um valor, né? porque nós não estamos tratando isso como, como ranqueamento, na, na, longe disso. Que tem um valor. Que a ideia não que, é essa, não. Né? Que tem um, não, diferente. não é essa ideia. Que tem um valor que a gente avalia que é inadequado para uma situação e aí esperar que naturalmente isso mude. Não muda naturalmente, isso muda por ações concretas dos governos. De forma integrada, que é a grande característica do sistema de saúde. O sistema de saúde brasileiro é um sistema de saúde construído de forma federativa e trina, né? Estados, municípios, o governo federal, buscando conjuntamente implantar políticas públicas que vão melhorar a saúde da população brasileira. Isso acaba ajudando também a, a melhorar até a, a distribuição dos recursos do governo, né? Com certeza, porque, na verdade, se à medida que nós formos aplicando o indicador. E a gente já tem essa, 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 essa avaliação né, há um bom tempo. Por exemplo, recentemente o governo federal anunciou o aumento do valor do piso de atenção básica. Dentre os critérios utilizados, além da distribuição per capita, que é o direito de todo cidadão brasileiro, nós colocamos um diferencial para populações em situação de vulnerabilidade. Então, aqueles que vivem nos municípios do Brasil sem miséria têm direito a receber um pouco mais. Porque esse é um princípio importante, federativamente discutido por nós, né? é o princípio que a gente chama da equidade, é, que é dar mais a quem menos tem. Então, se eu tenho um país da dimensão do Brasil, com diferenças regionais estupendas que nós conhecemos, dificuldade de acesso, né? é, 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 situações que é, dão, não dão condição a todo mundo a ter, a mesma, a ter o mesmo acesso ao serviço, se sim em algumas regiões a gente tem mais dificuldade a gente tem que tratar diferentemente então esse essa medida foi tomada recentemente é, municípios de regiões ribeirinhas a Amazônia legal então esses essas regiões a, a partir desse princípio tem um tratamento diferenciado e o indicador vai nos dar a condição de de forma qualificada aprimorando o uso do indicador e pensando de como melhorar a alocação de recursos a, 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 a implantação de serviços, o investimento na formação de trabalhadores e ajudando não só a ação de um governo federal, é, ajudando a ação de um, de, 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 da articulação entre os governos, o governo federal, os governos estaduais e os governos municipais. Diante dos resultados obtidos até agora, o que é que mais preocupa o governo atualmente? Olha, o que mais preocupa o governo é a melhoria do acesso do cidadão às ações de serviços de saúde. Então, essa é o, o indicador, ele expressa claramente que nós temos que melhorar o acesso e aí, por isso, da opção... Mas em que sentido? Acesso como? Falta acesso de... tanto na melhoria da ampliação do número de profissionais nas unidades de saúde, particularmente médicos, os enfermeiro. profissionais médicos. Né? Isso é uma, uma, uma característica que o ministro vem colocando reiteradas vezes, nós temos que encontrar um mecanismo de ampliar a, o, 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 o aumento do número de profissionais, em particular os profissionais médicos, na atenção à saúde e especialmente na atenção básica, porque nós temos um, um, um projeto de atenção básica é, montada para o país que é, podemos dizer assim, o único no mundo na envergadura para a qual ele, ele está montado, porque a atenção básica é considerada a porta de entrada do sistema. É por onde a grande maioria dos brasileiros acessa o serviço de saúde. Então, se, esta, a, a, se esse nível de atenção à saúde ele tiver resolutividade, né, qualidade, com certeza você diminuirá a necessidade da busca de, de serviços de nível superior a esse na questão do acesso tecnológico, né, porque em que pese a atenção básica é, ter um nível diferencial. Tecnologicamente falando, do nível médio, de média e alta complexidade, ele também tem uma complexidade imensa, porque ele lida com um conjunto de problemas que a população leva à unidade básica de saúde, desde a questão da vacinação até o acompanhamento de situações de risco, de violência, né? da situação do acompanhamento dos diabéticos, dos hipertensos, né? das gestantes. Então, a intenção do governo é qualificar essa, esse nível de acesso estruturar melhor né, e dar mais peso à, à questão da média de alta complexidade, principalmente na área de urgência e emergência, não é à toa que nós temos um programa é, de urgência e emergência já vitorioso no Brasil, com a questão do SAMU, né? e aí agora ampliando com todas as redes de atenção que o Ministério vem implantando, desde o ano passado, no início do ano de 2011, nós fizemos um processo de pactuação federativa implantando três grandes redes de atenção, a rede Segonha, né, para toda a atenção materna infantil a rede de urgência e emergência, integrando todos ah, os pontos centrais dentro dos estados que lidam com urgência e emergência, a atenção psicossocial com forte componente de qualificação, do acesso à população nos centros de atendimento psicossocial e o combate ao crack, porque isso integra, inclusive, não só o Ministério da Saúde, mas outros ministérios, principalmente o Ministério da Justiça, e, recentemente, a presidenta Dilma lançou um amplo projeto nacional, né, um amplo projeto de, de, de extensão nacional, que envolve a atenção à pessoa portadora de deficiência, que integra o, vários ministérios, dentre eles saúde, né, é, é, previdência, assistência. Então, é um, então mostra que a, a, a preocupação do ministério é qualificar o acesso, melhorar a efetividade, quer dizer, que resultados a gente tem na atenção à saúde. E integrar políticas no sentido de fortalecer uma agenda é, federativa para o Sistema Único de Saúde. Para a gente encerrar, como é que vai ser feito esse monitoramento? Vai dar para saber se melhorou ou não? Vai, com certeza. É, nós já estamos tomando um conjunto de medidas, e uma delas é não só a lançar o indicador, mas ir fazendo estudos regionais para ver que medidas a gente tem que tomar para mudar a situação. Segundo ponto é que, no, em junho do ano passado, a Presidenta Dilma assinou o Decreto 7508, que regulamentou aspectos da Lei 8080. Dentre os aspectos da regulamentação, foi criado um dispositivo novo para fortalecer ainda mais a relação entre Estados, Municípios e o Governo Federal, que é o Contrato Organizativo de Ação Pública. E esse contrato vai servir para que os gestores municipais, estaduais e o Governo Federal. Assinem um contrato regional. Esse contrato tem responsabilidades comuns a todos os gestores e tem um conjunto de indicadores que tem que ser observados para mudar a qualidade da atenção à saúde na região. No conjunto desses indicadores está o IDESUS. Então, este contrato servirá tanto para a gente fortalecer a relação entre os municípios, os estados e o governo federal, mas para fazer uma ação de mudança de curto, médio e longo prazo, onde o indicador será um dos elementos que vai ajudar a gente a saber em que situação nós estávamos no momento em que fizemos o acerto federativo, o acordo local, e como é que nós vamos visualizar isso um ano, dois anos, três anos e assim sucessivamente, anos depois é isso. Então, essa situação agora colocada é a linha de base, é o momento, vamos dizer, V0 né, de uma situação. Daqui a dois anos, né, nós vamos verificar o que a gente viu e que ações foram feitas por parte do governo federal, dos estados e municípios, que alterou o padrão do indicador. Né? E isso é importante porque isso pode subsidiar os governos a partir do uso do indicador, pensar nas suas metas de futuro, né, prospectivamente para mudar a qualidade de saúde da população não só no sentido de se deslocar de uma posição para outra do indicador mas de fazer esses deslocamentos de forma segura e de forma que tenha perenidade no sentido da qualidade da atenção à saúde infelizmente o nosso tempo acabou muito obrigada pela entrevista e pelas informações eu que agradeço o espaço aqui concedido e estamos à disposição para outros momentos onde a gente possa é, trazer mais informações não só sobre o o IDSUS, né? Mas o IDSUS numa, numa, num, num conjunto de informações aí que possa ajudar a divulgação dessa iniciativa do Governo Federal. Conte conosco. Obrigada. Mais informações no www.saude.gov.br. Se você quiser rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e eu espero você no próximo programa. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.